Oi, Jandir, entendo a sua dor, porque assim, dormir 5 anos afastado do marido, em quarto separado por causa do ronco, realmente é uma coisa que abala o emocional. E assim, a boa notícia é que o tratamento costuma ser muito simples e muito fácil de tratar o ronco e a apneia do sono, mas tem que fazer um tratamento clínico. Eu trabalho com distúrbios de sono há mais de 20 anos e tive a grata satisfação de restaurar muitos casamentos, de fazer os casais ficarem juntos novamente. Então, eu recomendo que você faça um tratamento clínico do ronco e apneia do sono. Não compre essas porcarias anti-ronco que são vendidas na internet, que pode até fazer você parar de roncar, mas que vão destruir e detonar a sua saúde. Então, para você conhecer um pouco mais do tratamento do ronco e da apneia do sono, visite o meu site drpaulocoelho.com.br. Então, um grande abraço e te vejo lá.